agosto de 2020, começa, infelizmente, com duas notícias tristes. A primeira delas é que morreu na última sexta-feira o ator Chadwick Boseman, que interpretou o personagem Pantera Negra, o super-herói da Marvel. Boseman tinha 43 anos e lutava contra um câncer. E na quarta-feira morreu o animador e produtor de televisão Joey Ruby. Entre seus trabalhos estava a co-criação do personagem Scooby-Doo. No último domingo, como parte do projeto de retomada dos cinemas, nós anunciamos que hoje vocês conheceriam um pouco mais sobre a nova animação do Cachorro Detetive. Então, segue aí o vídeo. Ah, já vai começar. Tá pronto? Sim. Pipoca? Com manteiga. Nachos? Com queijo. Refri com canudo de alcações? Tá aqui. Vê se seja hora de fazer um filme novo. Uhum. Boa ideia, Scooby. Primeiro precisamos de um trailer. Você sabe fazer voz de narrador de trailer? Deixa eu ver se eu consigo. Em um mundo destruído pelo mal. Scooby, o filme, revela como os amigos de longa data, Scooby e Salsicha, se encontram pela primeira vez e como se juntaram aos pequenos detetives Fred, Velma e Daphne para formar a famosa Mistério S.A. Agora, com centenas de casos resolvidos e aventuras compartilhadas, Scooby e sua gangue encaram o maior e mais desafiador mistério de todos os tempos. Aê, Cruz! Esse vira-lata sarnento vem comigo! Ele não é sarnento! Então tá bom, qual o nome dele? O nome dele... é Scooby. E o nome do meio? Dubi. E o sobrenome? Du. Uma trama que libera o fantasma do cão Cerberus sob o mundo. Enquanto eles se apressam para impedir esse apocalipse, a gangue descobre que Scooby tem um legado secreto e um destino mais épico do que qualquer um poderia imaginar. Oh, não faz mais isso, não. Fred, essa é a Velma. Oi. E essa é a Daphne. Oi. Eu sou o Salsicha e esse é o Scooby-Doo. Muito prazer. Doce travessura. Opa, espera um pouquinho. Salsicha e Scooby foram levados. Você percebeu onde estamos? Oh. Olha a sua volta, Scooby! A estética moderna limpa, a paleta de tons de azul... Estamos em... numa boutique! Fúria do Falcão! Peraí, você falou boutique? Não, disse Fúria do Falcão, que nem você. Isto pode nos levar até Scooby Salsicha. Vestígios de óleo pra barba, whisky 12 anos... Eca, o vilão é o meu pai? Bom, Scooby, o filme, tem previsão de estreia nos cinemas brasileiros no dia 10 de setembro, nas cidades onde os cinemas foram autorizados a reabrir e também em cines drive-in. Lembrando que a data pode ser alterada de acordo com o andamento da pandemia. Na próxima semana, a gente fica por dentro do Festival Nolan, que tem previsão de acontecer no dia 17 de setembro. E a Garota Invisível, primeiro longa em que a atriz Sofia Valverde, lá da novela Juventude de Poliana, é protagonista, teve as suas primeiras imagens divulgadas. No longa, que tem direção de Maurício Essa dos filmes Carrossel, Sofia interpreta Ariana, nome que homenageia a cantora Ariana Grande, de quem a atriz é fã. Uma aluna que passa desapercebida por todos, exceto para seu melhor amigo, Theo. Até que vaza na internet um vídeo em que ela se declara para Caleb, o garoto mais popular do colégio. Por causa do vídeo, Caleb a convida para sair, mas sua ex-namorada enciumada fará de tudo para acabar com o romance. Bom, e olha só uma curiosidade. As cenas em que se passa no quarto da personagem Ariana foram filmadas no quarto da Sofia. Então, a equipe fez as adaptações necessárias, claro, para a filmagem e também tomando todo o cuidado aí por conta do isolamento. Então, essa é uma das curiosidades do filme A Garota Invisível. A Warner Bros. Divulgou um vídeo inédito com conteúdo especial dos bastidores de Tenet, o próximo filme do diretor Christopher Nolan. Com depoimentos do elenco, da equipe técnica e do próprio Nolan, o material revela um pouco mais da trama de ação do mundo da espionagem internacional, protagonizada por John David Washington e Robert Pattinson. Confira a primeira parte do vídeo.
All I have for you is a word. Tenet. Use it carefully. Audiences have never seen anything like this before. It's a swift, kind of action-packed adventure movie. There are certainly images that I have never seen before on screen. It's a really hair-raising, high-stakes thriller from an extraordinary filmmaker. To do what I do, I need some idea of the threat we face. Tenet is an espionage story. It's a classic spy story. I grew up loving spy movies, but to make it sing to today's audiences, I sort of felt like for me to really engage with it, I wanted it to have bigger possibilities. Time travel? No. Inversion? Well, the film deals with this concept of inversion, which is the idea that the entropy of an object or a person could be reversed. It's very much cinematic. It's something that you have to see on the screen to fully engage with. Aim it and pull the trigger. You're not shooting the bullet, you're catching it. Whoa. I really pulled from and dug into my athletic experience more than ever. The training was paramount. Nobody's ever thrown an inverted punch before, so how do you make that in real life, you know? He had incredibly complex fight sequences. We definitely pushed him to his limits. It was intense. That's what was so exciting. These moves we've never seen before. I mean, these stunt guys who've been around a long time, they were learning, which was the fun challenge of it all. Well, I've seen too much. Well, we'll try and keep up. This is my third film with Chris Nolan. You kind of realize when you read it, oh, how are we gonna do this? Because he's gonna wanna do this for real. Chris is really great in that he wants it for real. He wants it in camera. He doesn't want to do CG. I haven't seen a green screen anywhere. We're doing everything in camera. Our method of visual effects is try and do everything without them. It's almost like documentary-like. It's all practical. It's all there. It just pumps you up to know that. And it's extremely helpful, obviously, on a performance level for the actors. I think the audience is always aware on some level of the difference between things that are animated and something that's been photographed. We always take the approach that if we possibly can, we'd like the actors to be in real environments. Well, I was in. I didn't want any stunt doubles. I wanted to do it for the team because it just benefits the film. Everybody was blown away by John David's enthusiasm. The physicality of that man is, you know, out of this world. If we hadn't had a performer of such skill and energy, those things wouldn't have been possible to do in camera. Chris, after one of the meetings, he was like, it's gonna be hard. He said it just like that. And I laughed, but, you know, months later. Yeah, you were right, sir. It was very hard. Bom, semana que vem a gente vê a segunda parte. Os fãs de Harry Potter vão poder, este ano, participar de um evento online aí no dia 1º de setembro, né? Já é um evento que tem uma tradição entre os fãs de Harry Potter todo ano, no dia 1º de setembro. Dessa vez, por conta da pandemia, vai ser online. Então, os fãs poderão acessar a partir das 6h30 da manhã, pelo horário de Brasília, o site www.wizardworld.com e acompanhar a transmissão do evento ao vivo, que terá a participação especial dos atores James e Oliver Phelps, Jason Isaacs e Bonnie Wright. E tem muita coisa bacana, quem é fã de Harry Potter vai gostar demais. Bom, então, rumo à Escola de Magia no dia 1º de setembro. E a partir do dia 3 de setembro, tem pré-estreia do filme O Segredo, Ouse Sonhar. Inspirado no best-seller que vendeu mais de 30 milhões de cópias ao redor do mundo, O Segredo, Ouse Sonhar, traz a história de Miranda, vivida por Kate Holmes, uma viúva que luta para criar os 3 filhos sozinha. Após uma forte tempestade destruir sua casa, ela contrata Bray, vivido por Josh Lucas, para ajudá-la na reconstrução. Durante a obra, ele passa a compartilhar com Miranda sua filosofia de acreditar no poder do universo, na relação causa e efeito, passado e presente. No matter how bad things are, they can always get worse.
long? I'm expecting a call from the bank. Ray Johnson. Miranda Wells. There goes my deductible. Don't waste your insurance on this. Why is he taking your bumper? Because he's offered to come over to fix it. You're letting him follow us home? You come out here looking for her, and she runs into you? It's pretty weird. Is it? Your thoughts attract things with a force that you cannot see, but is definitely real. Okay, this is me thinking about pizza. Don't look at me. You have to be careful. The hurricane could miss Louisiana altogether. Yeah, right. Because we get what we expect. I'm open to the possibility that whatever happens... Oh my God. Even the bad stuff can lead to better things. I know there's a... I can't afford a new roof. Let me help. Why are you helping me? Well, because I can. How do you know Miranda? I don't really. Why are you fixing a roof? I just don't want you to blow this. She doesn't love it. Not like Dad. All your dad ever wanted was for you to be happy. How would you know that? There's a better day coming. What are you doing right now? Taking in this gorgeous sunset. I don't understand what's happening here. I think you and I collided for a reason. What's it say? I've been dreaming that one fine day, a better day coming. Bom dia, Verônica, obra de Ilan Casoy e Rafael Montes, editada pela Dark Side Books. Já tem data para chegar no serviço de streaming Netflix como série. Confira o trailer. Bom dia, Verônica será a primeira obra nacional de ficção policial a ganhar uma adaptação na Netflix. A produção estreia na plataforma de streaming no dia 1º de outubro. O thriller policial acompanha a rotina da escrivã de polícia Verônica, dona de uma vida profissional pacata e burocrática, que é surpreendida ao presenciar um suicídio. Vou falar de promoção? A promoção do DVD Três Faces voltou lá na loja da Imovision. Entrando lá e comprando o DVD até o dia 4 de setembro, você ganha automaticamente o DVD do documentário Isso Não É Um Filme. Mas atenção, a promoção é válida somente até o dia 4 de setembro ou enquanto durarem os estoques. O endereço é www.loja.imovision.com.br. E a Classic Line acaba de relançar a minissérie Os Pássaros Feridos, desta vez em versão completa. A minissérie foi um grande sucesso em 1983 e em 1996 ganhou uma continuação chamada de Os Anos Ausentes, que engloba aí um trecho não mostrado na minissérie original. Dessa vez, a Classic Line está lançando então essas duas partes, né? A versão de 1983 e a versão de 1996. E tem preço especial. Então, entra lá no site www.classicline.com.br e garanta já o seu Pássaros Feridos. Mega sucesso aí. E a Globo marcou para o dia 7 de setembro a estreia de Laços de Família no Vale a Pena Ver de Novo, um grande sucesso do autor Manuel Carlos. No dia 8 de setembro, o canal Viva, também pertencente ao Grupo Globo, estreia às 14h30 a novela Sassaricano. No dia 11 de setembro, chega ao fim, no Vale a Pena Ver de Novo, Eta Mundo Bom, de Valcir Carrasco. E no dia 14 de setembro, Laços de Família estará disponível na íntegra para os assinantes da plataforma Globoplay. Por falar em Globoplay, amanhã, segunda-feira, 31 de agosto, chega a Indomada. Grande sucesso aí de Agnaldo Silva, Agnaldo que está no ar atualmente no horário nobre, com edição especial de Fina Estampa, que deixará a vaga em setembro para a novela de Glória Pérez, A Força do Querer. Só sucesso na telinha em qualquer plataforma aí, né? Pode escolher a plataforma ou o sucesso e se divertir. A Lume TV dessa semana fica por aqui. A gente se vê em setembro, se Deus quiser. Até mais!